Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora vocês vão ver esse vídeo, né? Então, hoje eu vim aqui mostrar para vocês algumas flores, né? Algumas das lindas que estão floridas aqui no meu jardim. Eu sei que vocês aí estão vendo aqui atrás de mim, olha, esses dendróbios aqui carecudos, né, gente? Que eu já mostrei em alguns vídeos passados aí. Mas hoje eu quero mostrar para vocês como está a evolução, né, das geminhas deles de floração. Eles estão com as geminhas já crescendo um pouquinho, graças a Deus. Logo a gente vai ver flores. A gente está aí passando pelo inverno agora, então as folhas deles já caíram todas e agora vem as geminhas de floração, tanto nesse daqui atrás de mim, que é o dendróbio, gente. Pierhardt ou afilum, né? Como no dendróbium anosmum, o albo ou o tipo, né? E outros tipos de dendróbium aí também, os nobres e outros tipos aí que caducam a folha agora, assim como a árvore lá que eu mostrei para vocês na frente da minha casa. São tipos de plantas, né? Que agora no inverno cai a folha. Gente, tô segurando a garrafinha de água aqui, ó, porque o tempo aqui tá bem seco. Dá pra ver, né? Olha lá. Tempo, olha, tá bem brusco, vai chover, já tem previsão de chuva. Hoje já tá fazendo um tempinho assim bem nublado mesmo. Então, espero que venha mesmo a chuva, porque a gente tá com problemas aqui respiratório bem feio, né? Todo mundo tá bem alérgico, o tempo tá bem seco. A gente tá precisando se hidratar bastante e garganta raspando. Ixi, muita alergia, né? Então, enfim, precisamos bastante de chuva. Eu já reguei hoje todinho aqui, mas tá bem seco de novo. Então, gente, essa daqui é a paisagem que vocês veem aqui atrás, ó. Folhas caídas. Reparem que aqui, olha, tem bastante folhas no chão. Tá vendo? Olha, deixa eu filmar aqui para vocês ver. Vocês estão vendo só minha cara, né, gente? Mas olha, minha cara, né? Minha mãe fala que quem tem cara é cavalo. Vocês estão vendo só meu rosto enorme aqui no vídeo, mas olha aqui o chão. Tá vendo? Tá todo cheio de folha. O quintal não tá diferente. Eu vou ter que tirar tudo agora antes de começar a chover ainda, né? Porque senão vira uma bagunça danada depois de novo. Mas enfim, é assim mesmo, né? E o que eu queria mostrar pra vocês, gente. Olha aqui, que coisa mais linda, gente. Isso aqui que eu quero mostrar pra vocês. Olha que belezinha aqui. Que abriu. Que coisa mais fofa, divina, né, gente? Eu vou virar a câmera agora para estar mostrando para vocês, ok? Então vou virar só um pouquinho, rapidinho, já vou mostrar para vocês. Olha aqui, gente, que graça é essa menina, que coisa mais linda. Agora vocês não precisam ficar vendo a minha cara de cavalo na minha fuça na tela do celular, né? Olha aí, que coisa mais fofa, gente, linda. Eu não sei o nome dessa menina aqui, eu ainda vou pesquisar. Se eu achar, eu coloco aí na descrição para vocês. Se eu não achar, vocês coloquem aí nos comentários para mim, quem souber a identificação dela. Eu creio que seja um híbrido. Eu estou mais ou menos lembrando que eu já vi ser uma BLC tropical, machado, alguma coisa, tropical tripe, tripse, sei lá, alguma coisa, BLC machado, alguma coisa assim. Naquele orquidário Maripá, já vi muitas coisas lá. Aliás, aquele orquidário Maripá e outros orquidários que tem aí na internet, eu sempre entro lá para dar uma olhadinha nas orquídeas e os carrinhos de compra de todos os orquidários aí inteiros do Brasil, né? Tá todo cheio de orquídeas que eu entro lá, encho meus carrinhos de compra e não finalizo a compra, né, gente? Porque não tem dinheiro, mas os carrinhos estão cheios, cheios de sonhos lá dentro, porque dinheiro mesmo que é bom, never, né? Nunca tem. Mas as orquídeas estão lá. E eu já coloquei essa danadinha aqui dentro do carrinho umas 10 vezes. Porque ela é muito bonita, né? E graças a Deus, né? Uma delas floriu aqui no meu orquidário. Eu nem sabia que eu tinha essa linda aqui, olha. Eu comprei essa planta aqui sem identificação, sem saber as flores, porque eu achei muito bonitas as folhas. Comprei ela a um preço acessível, né? Na época que eu comprei, já tem uns 2 anos. E eu não sabia qual que era. Ai, meu Deus. Fiquei desparafusada agora.
Meu Deus, perdi o raciocínio, gente. Soltou uns parafusos aqui. Achei de novo. Então, não tinha, né, identificação, então eu não sei. Se eu achar, eu coloco aqui. Se vocês acharem também ou souberem, coloquem aí para mim nos comentários. Ela é muito bonita, né, gente? A cor dela é um laranja bem forte, bem lindo, com labelo e as pontas bem vermelhas. Eu achei muito bonita e essa semana resolveu abrir flores vermelhas aqui no meu quintal. Nossa, tá muito bonito mesmo. Olha que linda, gente. Eu vou levá-la para lá para poder contemplar lá, porque vai vir chuva, né? Graças a Deus vai vir chuva, né? Molhar as plantinhas. E também para os bichinhos vão comer, né? Que eles já estão comendo aqui, ó. Eles estão furando o labelo dela e, né, gente? Deixa eu dar uma cheirada nela aqui. Sem perfume, gente. Não tem perfume. Mas é bonito demais. Não é, gente? Olha aqui, que perfeição é essa? É bonito demais, meu Deus do céu. Mamãe pira numa coisa dessa, gente. Olha, gente, que linda. Vê se não é uma diva. Linda demais, gente. Muito bonita, né, gente? Que linda. Aqui tem outra, né? Que também está florindo, olha. É a fal, essa é mais comum, né, gente? Mais comum, mas não deixa de ser bonita também. A fal está florinda. Olha que lindinha. Bem bonita também, né, gente? A fal nem se fala, não tem perfume, né? Mas não deixa de estar bonita, né? Então, gente, aqui, olha. Tá desse jeito aqui, tem que regar, né? Se não chover, tem que regar, mas eu tenho que rastelar todas essas folhas aqui, tirar tudo do chão. É o meu serviço agora à tarde, vou fazer isso. Aqui tem mais braçávola, olha, pra florir. Agora é a época dessas braçávolas, né? Aqui ainda tem braçávola florida, olha. E tem cápsula de semente do ano passado ainda pra abrir. Aqui eu troquei as micros de lugar, coloquei elas aqui, porque lá estava num lugar não muito bom, né? As plantinhas estão assim, gente, olha. Deixa eu filmar aqui para vocês verem como que está aqui. A situação aqui é essa, caiu folha pra caramba, pra todo lado. As plantas aqui estão meio amareladas, né, da geada. Queimaram um pouco, né? Um pouco bastante, né? A geada, ela judia um pouco, então assim, as dipandêmias, olha. Como eu disse, agora na época do inverno, elas dão uma cessada nas flores. Elas florem bastante depois dessa paralisada agora no inverno. Então aqui é aquela parte que fica bem vermelho, bem bonito. E lá fica bem cor-de-rosa, olha, só tem uma sozinha lá. Tem muita cápsula de semente, mas flores mesmo. É, gente, tá bem, bem pouco. As crúzias não queimaram com a geada. Elas são bem resistentes. Opa, gente, a mão aqui na frente, né? Atrapalhando tudo. Elas não queimaram com a geada. Gente, o cacto, até o rabo de macaco, olha, queimou. A parte de cima dele queimou. Queimou bem, coitado. O cróton não sofreu. Aquela ali sem comentário, né, gente? Coitada, ficou despenada. Queimou bonito. Queimou legal. Aqui, gente, outra que eu quero mostrar para vocês é essa daqui, a Rosélia. Ela tá muito bonita, gente. Muito linda. Ela tá completa de florzinha vermelha. Beija-flor vem aqui todo dia à tarde. Olha que coisinha mais fofinha. Olha que graça, gente. Vê se não é linda. Tentando focar uma aqui para vocês verem, mas tá meio difícil. Olha que gracinha. É muito bonita. Olha os galhos dela, gente. E bem florida. Ela fica aqui nesse vaso. É um vaso bem grandão que tem aqui. Tá precisando regar, gente. Olha aqui, ó. Tá murchinho, ó. Isso significa que ela tá querendo água, olha. Tá murcha, murcha, murcha. Né?
Bem murcha. E agora eu vou parar o vídeo aqui um pouquinho rapidinho, só para mostrar para vocês a última plantinha que eu quero mostrar para vocês que está florida também, ok? Aqui, pessoal, é outra calanque, olha, que eu queria mostrar para vocês. Linda, né? Está muito bonita essa calanque aqui. Essa já é da família das suculentas, não é uma orquídea, mas é linda, né? Não deixa de ser linda. Olha que coisa mais espetaculosa está essa daqui. Essa menina linda é vermelha também, por isso eu quis mostrar. Ela tá num tom assim, nossa, divino, né? As folhas dela também sofreu um pouquinho com a geada. Olha, deu uma queimadinha aqui essa menina. E mesmo assim, gente, tava com um pano velho jogado aqui em cima. Eu tinha jogado um pedaço de pano aqui em cima dela, porque lona plástica parece que queima mais ainda a plantinha quando gira aqui no Paraná, né? É, as geadas aqui são bem fortes, apesar da gente estar aqui no norte, ainda gira um pouco, né? Aqui é bem pesadinho. No sul, então, nossa, coitada das plantas de quem mora no sul e coitada das canelas de quem mora no sul, né? É bem mais pesada a geada. E lona plástica eu acho que queima mais, então eu coloco panos velhos, tapetes, lençóis velhos, essas coisas assim, a gente guarda tudo de um ano para o outro, né? Lá no fundo do baú e coloca nas plantinhas. Então elas ficam meia torta, depois elas voltam ao normal. Mas mesmo assim não protege tanto. E olha como que elas estão bonitas. Ela no sol, ela flore bastante, um vermelho bem vivo, bem intenso. Porém ficam com as folhas assim, esse verde arroxeado, olha. Dessa forma aqui, um verde bem arroxeado. E na sombra ela flore um pouco menos, não deixa de florir, flore um pouco menos. E as folhas ficam verde escuras. Um verde verde mesmo, né? Um verde normal escuras. Eu acho ela bonita das duas formas, mas como eu queria mais flores, eu preferi deixar ela tomando o solzinho da manhã, né? Aqui toma sol até mais ou menos o meio-dia, 1 hora da tarde. E depois já pega sombra, né? Mas tem lugares aí que eu vejo ela toma sol o dia todo mesmo, sol pleno. As folhas ficam roxo, roxo escuro mesmo. Ela não gosta de muita umidade, é igual suculentas mesmo. Ela prefere ficar úmida, mas não encharcada. E sai muitas mudas mesmo. Até eu tirei algumas mudinhas dela daqui. Já passei em outros vasinhos. E depois, quando acaba a floração, esse pé velho dela aqui morre todinho. E no pé dela aqui, embaixo, nasce várias mudinhas. Aí é hora de estar replantando para ano que vem ela florir de novo. E esses pezinhos aqui que nascem, essas mudinhas novas que nascem aqui no pezinho dela aqui embaixo, vai até o final da primavera. Até mais ou menos comecinho de novembro, final de novembro, até começo de dezembro ainda tem dessas bonitas aqui ainda florindo. É possível ainda encontrar começo de dezembro umas calanques dessa daqui ainda florida ainda. Das mudinhas, né, que nasce ainda até o final da primavera, ainda nasce mudinhas que ainda florem. E daí flora, envelhece, a flor morre, você corta a haste dela e quando tá assim seca, velha, corta. Acabou as flores, corta, que daí você incentiva, estimula o pé velho, né, assim, a muda velha, a soltar mais mudinhas lá embaixo e a florir novamente. E daí dá mais mudinhas. E faz muda pela folha também, gente, ó. Tanto é que aqui, ó, quebrou folhinhas aqui embaixo, eu já enterrei várias folhinhas ali, ó, já deu mudinhas. As mudinhas aqui até, ó, tem uma folhinha aqui que eu enterrei aqui, ó, que quebrou. Aqui, olha, deixa eu pegar aqui para vocês verem. Essa daqui é mudinha da folha que estava ali, olha, enterrado no pezinho dela e eu já retirei e passei aqui nesse vasinho porque são mudinhas que eu vou dar de presente, né? Então eu passei nesses vasinhos, ó, mas são mudinhas de folha. Da parte da folhinha. Inclusive, uma das mudinhas que saíram, olha, das folhinhas, já veio com um cachinho de flor, gente. Olha, eu já vou dar com florzinhas. Já vem com a florzinha, né? Muito bonitinha. Olha, gente, aqui que gracinha também, a florzinha da lavanda. Né? Mas é isso aí, gente. Olha que coisa mais fofa isso aqui. Não é lindo, gente? Que coisa linda, né? Eu já vi já uma carriola disso daqui, carrinho de mão, num sítio, a sol pleno. As folhas estavam roxa, roxa, roxa mesmo. E os cachos dela, assim, bem vermelho, lindo, espalhado no meio daquela imensidão de folhas roxas.
no sol pleno, uma terra seca, gente, esturricada, porque essa terra vermelha nossa aqui, quando seca, misericórdia, dá até dó. Fica muito esturricada, mas elas estavam lindas, lindas assim, esses cachos vermelhos aqui, ó, tava a coisa mais linda. Linda de viver mesmo, muito bonita. Vocês estão vendo lá ao fundo, gente? Minhas suculentas estão decapitadas, né? Porque cresceu muito, eu tive que decapitar. Mas olha como que está lindo, gente. Olha que paixão isso aqui. Eu estou com a mão na frente, né? Como sempre. Gente, quem gostou desse vídeo aí, dá um joinha pra gente. Compartilha, comentem. Tá? Deixem aí nos comentários se vocês gostaram desse vídeo, se vocês querem mais. Falem pra mim aí o nome daquela orquídea, se vocês souberem identificação. Se eu souber, eu deixo no comentário pra vocês. Tá bom? Fiquem todos com Deus. Tenham uma ótima semana aí. Ótimo finzinho de semana, né? Porque hoje já é quinta-feira, gente. Fiquem todos na paz de Cristo. Que o Senhor abençoe cada um de nós. Um tchau aí para todo mundo. Espero que venha chuva, né? Nos abençoar. Opa, olha a mão na frente da câmera de novo. E que não venha muito frio aí para sapecar as nossas linduchas aqui, né? Então, tchau para todo mundo. Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigada para quem ficou comigo até o final do vídeo aqui. A paz de Cristo para todos. Tchau.